Bom, pessoal, nós vamos falar agora do que é falta no caso da raça Akita. Então, qualquer desvio do padrão que nós comentamos aqui, que nós falamos a respeito aqui, deve ser considerado como falta e penalizado na exata proporção de sua gravidade e de seus efeitos na saúde, no bem-estar do cão. O que são faltas, considerado faltas, e que nós devemos ficar sempre atentos? Machos com cara de fêmea e fêmeas com cara de macho. Prognatismo superior ou inferior, mordedura com os dentes proeminentes na parte superior ou com os dentes proeminentes na parte inferior. Falta de dentes, uma falta. Língua manchada de azul ou preto, isso significa que houve no passado, não que aquele cão tenha sangue de outra raça, mas muito provavelmente no passado, os antepassados daquele cão tiveram a presença de uma outra raça e por isso que eles têm a língua azul ou manchada. A íris de cor clara, ou seja, akitas de olho azul, akitas de olho verde, akitas de olho caramelado, cor de mel, muito clarinho, castanho clarinho. A cauda curta, timidez. Estas são as principais faltas. Lembre-se, todo desvio do padrão é uma falta e essas são outras faltas que devem ser consideradas e bem observadas, principalmente no caso de uma avaliação do seu cão ou por um juiz. Agora, as faltas desqualificantes, ou seja, aquelas faltas que realmente o cão não poderá ter. Que o cão não pode ter, porque se ele tiver, ele não pode participar, inclusive, de uma exposição. Agressividade ou timidez excessiva. Lembra que quando nós falamos a respeito da aparência do Akita, eu falei que a expressão, a real expressão do Akita, ela demonstrava muito, falava demais a respeito do seu temperamento. Ou seja, quando você olha para um Akita, você já deve observar, já deve ter em mente, já deve fazer uma noção do que aquele cão tem por trás como temperamento e qual será o comportamento dele. Então, um cão que já te demonstra muita agressividade, ele não é um bom exemplar da raça Akita. Por quê? Porque a agressividade ou timidez excessiva podem ser faltas desqualificantes. Ou seja, esse cão não deve participar de exposições, esse cão não deveria estar dentro de um plantel de um criador idôneo. A timidez excessiva, o que pode acontecer? Todo cão que é tímido excessivamente, seja da raça que for, ele se torna um agressivo, um mordedor por medo, por estar acuado. E isso é perigoso, tá? Principalmente com crianças. Então, um cão excessivamente tímido ou medroso, eles traduzem como timidez, mas eu traduzo como medo, medroso, esse cão é um cão que não deve ser continuado em acasalamentos, ele não deve ser continuado numa criação, por conta de que isso é maléfico para a raça. Todo e qualquer cão, isso é uma falta desqualificante, tá, pessoal? Todo e qualquer cão que apresentar qualquer sinal de anomalia física ou de comportamento deve ser desqualificado. Anomalia física seria um cão amputado de alguma forma, um cão que falta algo que não compõe a raça, então esse cão deve ser desqualificado. Orelhas não eretas, ou seja, aquelas orelhas caídas que eu mostrei quando falamos a respeito de orelhas, são orelhas que estão fora de padrão. Essas orelhas estão sendo consideradas uma falta desqualificante. Cauda pendente,
cauda pendente, ela não pende para o lado, tá, pessoal? Cauda pendente, ela pende para baixo. Ou seja, aquela cauda que não enrola em momento algum. Muitas vezes o pessoal fala assim, poxa, mas então ela tem que fazer duas voltas? Antigamente, num padrão, acho que dois padrões anteriores ao atual, existia uma alusão à cauda que ela deveria fazer duas curvas, uma curva ascendente e uma curva descendente. Muitos encaram aquela curva descendente como sendo uma cauda pendente. Não é. Tá? Cauda pendente é quando ela não enrola de forma alguma. Ela fica sempre caída ou baixada. Igual uma cauda de pastor alemão. Pelo longo ou peludo. Então, já sabem. Cães que no plantel de vocês tem pelo longo ou peludo, fiquem atentos. Não é uma característica positiva, pois é uma falta desqualificante e traz um problema de falta de função. Um cachorro com a pelagem longa não sobreviveria na neve, a tempestades de neve e nem sobreviveriam a baixas temperaturas extremas acompanhada com neve, tá? Por isso que é desqualificante. A máscara preta, ou seja, cão com a cara preta, não confunda o filhote. Filhote, muitas vezes, muda a coloração. Os filhotes geralmente não nascem vermelhos. Isso aqui é um filhote de 40, 50 dias. Não, 40 dias. Esse é o lobo, um cão da nossa criação. Mas a máscara negra no filhote, ela vai clarear no futuro, tá? Ela fica branquinha como este cão aqui, tá? E geralmente eles nascem cinza, acinzentada, assim. Quanto mais cinzinha assim, mais vermelho eles ficam, mais intenso o vermelho. Então a máscara negra é no cão adulto. Cão adulto com a cara toda preta, máscara preta, é uma falta desqualificante. E manchas sob fundo branco. Se o cachorro for um cachorro branco, se o cachorro tiver a coloração toda branca e tiver manchas, ele também é considerado um cão atípico. Ou seja, é uma das faltas desqualificantes. Pessoal, eu acho que nós abordamos aqui toda a parte mais técnica um pouco. Eu sei que essa parte é uma parte maçante, mas eu acredito que para os criadores é muito importante que saibam e conheçam essas características. Veja, quando você chegar no Japão e falar para um mestre de criação como deveria ser um Akita, ele pode te mostrar esta foto aqui de um cachorro pleno, ou seja, um cachorro com mais de 5 anos de idade, de 5 para mais, que está em sua plenitude e que tem todas as características desejáveis de um cão da raça Akita. Eu acredito que hoje nós encerramos essa parte e estamos muito felizes em estar aqui falando para vocês, declinando todas as características que nós achamos e julgamos importantes e interessantes dentro da raça Akita. Um forte abraço a todos e muito obrigado pela atenção. Até logo.